Nazir ou Morafik? Nazir. Nazir ou Basque? Basque. Basque ou Aladdin? Basque. Basque ou Prichal? Basque. Basque ou Chaclan? Basque. Basque ou Beixá? Beixá. Beixá ou Lifard? Beixá. Beixá ou Dom Giovanni? Beixá. Beixá ou Ali Jamal? Ali Jamal. Ali Jamal ou Surefire? Ali Jamal. Ali Jamal ou Dark Victory? Ali Jamal. Ali Jamal ou Cajun Prince? Ali Jamal. Ali Jamal ou Sahib? Ali Jamal. Ali Jamal ou Dom Elchal? Dorchal do meu coração. Ali Jamal. Ali Jamal ou Padrão Saik? Padrão Saik. Padrão Saik ou Nuzir? Padrão Saik. Padrão Saik ou Ladimbá? Padrão Saik. Padrão Saik ou Lumiar Amadeus? Padrão Saik. Padrão Saik ou Maktub? Padrão Saik. Padrão Saik ou Marouane ou Chacab? Marwan Chacado.